Então, começa agora o bate-papo com o ministro Aldo Rebelo e a participação especial de blogueiros especializados em cobertura esportiva. Estão com a gente Pedro Galindo, do Doente por Futebol de Recife, o Marcos Paulo Lima, do Drible de Corpo, aqui de Brasília, e a Priscila Andrade, do blog Donas da Bola, de Porto Alegre. Bom dia, gente. Bom dia, cara. Bom dia. Bom dia. Então, quem está acompanhando esse Hangout pode enviar a pergunta sobre a Copa do Mundo pela tag Jogo da Velha, Bom Dia Ministro, nas redes sociais. Dando início à nossa conversa, ministro, quem vai fazer a primeira pergunta para o senhor é o Pedro Galindo, dos Doentes por Futebol de Recife. Pedro, por favor. Bom dia a todos. Bom dia, ministro. Assim, eu queria primeiro fazer uma pergunta a respeito de uma reportagem que nós, do Doente Futebol, a gente deu espaço nesse último mês, a gente repercutiu algumas denúncias que surgiram na blogosfera, na chamada blogosfera, a respeito de um escândalo de sonegação protagonizado pela Rede Globo na compra dos direitos de transmissão da Copa do Mundo de 2002 e 2006. A gente disponibilizou os autos dos processos, tanto o processo da Receita Federal quanto o processo contra Ricardo Teixeira e João Avelange lá na Suíça. E assim, é apenas mais uma história de um contexto em que, assim, a gente sabe que a Globo aparece às vezes como um obstáculo ao desenvolvimento do futebol brasileiro. Minha pergunta é, na sua visão, ministro, qual é o papel que a Globo desempenha no futebol brasileiro? E por que é tão difícil uma iniciativa contra ela, mesmo quando há fartura de provas, como parece ser o caso? O que me parece, no caso desse contrato, que tem como referência a Copa do Mundo de 2002, e foi entre os detentores de direito e a Globo como interessada na produção. Isso foi para a Receita Federal, gerou um processo, gerou uma multa. Ao que eu me consta, a multa foi paga. Não houve, por parte da Receita e do governo federal, nenhum tipo de omissão em relação ao procedimento administrativo. As outras relações da TV Globo com a Copa, ela é detentora de direitos da Copa de 2014 também, e com as competições nacionais, são interesses e relações entre ela e os clubes, por um lado, ou a Confederação Brasileira de Futebol, por outro. Ou seja, não são relações que tenham a interferência do poder público ou do Ministério do Esporte, ou outro ministério qualquer. Ou seja, são relações privadas, conduzidas por interesses privados, e os resultados comerciais, né, também são alcançados pelos clubes. Um problema que tem é um certo endividamento dos clubes, porque eles antecipam receitas de direitos de transmissão, o que acho que deixa os clubes de futebol vulneráveis, ou seja, não apenas diante do detentor de direitos, mas também a sua própria contabilidade, na medida em que vai antecipando receita, ele vai deixando de ter a receita quando o clube mais precisa dela. E nós estamos discutindo essa situação com os próprios clubes e com a CBF para que a Copa do Mundo tenha também como legado a reorganização financeira e a viabilização financeira do futebol e dos clubes no Brasil. E o aumento da participação do futebol no PIB, ou seja, na economia nacional, e do PIB do futebol brasileiro no PIB do futebol mundial. É o que a gente pensa. Ministros e amigos blogueiros, antes de ir para a próxima pergunta, a gente vai entrar com a pergunta do Márcio, de Pirituba, São Paulo, que mandou pelo Twitter, ministro. Ele quer saber, ele está dizendo o seguinte, que o futebol está ficando elitizado. O governo pretende interferir para que o povo não seja excluído da sua paixão nacional? Olha, uma parcela grande do torcedor, de fato, não vai ao estádio, nunca foi e nunca irá ao estádio. Né? Tá certo? Eu tomo o exemplo do Palmeiras, que é o meu
time de futebol. O Palmeiras tem 8 milhões de torcedores no Nordeste. E uns 16, ou seja, milhões no Brasil inteiro. Mas tem mais torcedor do Palmeiras fora de São Paulo do que em São Paulo. A mesma coisa acontece com o Flamengo, com o Vasco da Gama. Então eu acho que isso é uma realidade. Ou seja, nem todo torcedor vai poder ir ao estádio. Mas dos que iam ao estádio, havia sempre no Brasil uma parcela de torcedor de baixa renda. Quem foi ao estádio assistir jogos na chamada geral, como eu fui, eu frequentava a geral do estádio Rei Pelé, lá em Alagoas, né? E de fato, além do clamor dos cronistas, das crônicas, do Canal 100, que filmava aquele torcedor desdentado, com o radinho no ouvido, acompanhando o jogo da geral, nesse glamour só fica nas cenas de TV e de cinema. Porque não é bom ver jogo da geral. Você vê mal o jogo. Você fica com a visão quase que no nível do gramado. Então a sua visão é prejudicada, certo? Não existe conforto nenhum, porque você vê o tempo todo o jogo de pé. Então eu acho que isso também precisa ser relativizado. Geralmente fala muito bem da geral quem nunca viu um jogo na geral. Quem viu o jogo na geral, sinceramente, preferia ver o jogo sentado confortavelmente numa cadeira. Agora, desde que pudesse pagar o lugar na cadeira. Não é o que está acontecendo atualmente. Os preços são exorbitantes. Teve aqui um jogo do Flamengo e Santos em Brasília, do ingresso mais barato, custava R$180. Então, eu acho que isso, de fato, é inadmissível. Que haja ingressos mais caros, porque há serviços pelos quais os estádios, os organizadores dos jogos cobram, tudo bem. Mas eu sou a favor do subsídio cruzado, ou seja, que a parte mais cara dos ingressos ajude a financiar a parte mais barata, para que o esporte, como o futebol, que é o esporte mais popular do Brasil, não se desligue da sua essência e da sua natureza, que é a sua ligação com o povo. Se ele perder isso, eu acho que ele termina perdendo a sua essência. Ministro Aldo Rebelo, vamos agora conversar com Priscila Andrade, do blog Donas da Bola, lá de Porto Alegre. Oi, Priscila. Olá, bom dia, ministro. A minha pergunta é a seguinte: a Copa das Confederações foi o evento teste para a Copa do Mundo, óbvio. O grande teste dos estádios reconstruídos. Muitas foram as dificuldades apontadas pelos torcedores e pela própria FIFA, a exemplo da acessibilidade, do comércio interno e do próprio atendimento ao torcedor. O que está se fazendo para minimizar ou extinguir essas situações? Bom dia, Priscila. Bom dia às queridas amigas donas da bola. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. Eu creio que o Brasil faz um esforço não apenas para fazer a melhor Copa do Mundo de todos os tempos, mas para fazer com que nós sejamos, depois da Copa, detentores de uma herança bendita, porque a Copa do Mundo, ela termina, ela depois vai para outro país. O que nós queremos é que aqui fique o legado da mobilidade urbana, que as nossas cidades tenham um trânsito mais humano, que a segurança pública melhore, que os nossos aeroportos melhorem, que as telecomunicações melhorem. Tudo isso é o que nós queremos. Mas, além disso, nós queremos a modernização do futebol, o que os estádios sejam mais confortáveis, que haja maior equilíbrio na distribuição da renda gerada pelo futebol, não apenas para o comércio, os serviços. Então, esse é o esforço que nós fazemos junto com as cidades, junto com os estados, junto com os organizadores, a CBF e a FIFA, o Comitê Organizador Local, e junto, naturalmente, a participação do governo federal. Enfrentamos todos os problemas que aparecem. Há problema com as vendedoras de acarajé no entorno do estádio da Fonte Nova, nós vamos enfrentar. Há equipamentos, instrumentos, coisas que são parte da nossa cultura, a comercialização nós defendemos. Nós lutamos para que o vinho nacional, alcançamos um vinho do Rio Grande do Sul, que foi o vinho oficial da Copa das Confederações. Nós vamos fazer esse esforço para a Copa do Mundo, para valorizar o produto nacional.
os turistas vão consumir algo como 25 bilhões de reais na Copa do Mundo, os nacionais e os estrangeiros, gerando renda, emprego e receita para o comércio, para a nossa indústria. Eu acho que esse é o esforço que nós vamos fazer, Priscila. Ministro Aldo Rebelo, vamos agora a mais uma pergunta que chega pelo Twitter. É, a pergunta é de Nelsinho Lima. Ele pergunta: o senhor teme que as manifestações maiores do que as de junho possam inviabilizar a Copa do Mundo de 2014? Eu não temo, porque até dei uma declaração que nem todos compreenderam na época, que não seria admissível que as manifestações tentassem inviabilizar a Copa do Mundo. Se isso acontecesse, essas manifestações deixariam de ser democráticas, não seriam manifestações aceitáveis, porque você não pode fazer da manifestação um instrumento de imposição da vontade de um grupo sobre a sociedade ou sobre a população. O Brasil disputou com muitos países do mundo o direito de organizar a Copa de 2014. Naturalmente, qualquer país do mundo, principalmente aqueles que muitas vezes são mais críticos em relação à Copa, gostariam muito de substituir o Brasil na organização da Copa, a Alemanha, Estados Unidos, Inglaterra, todos eles queriam a Copa como queriam as Olimpíadas e gostariam de substituir o Brasil. Mas o Brasil vai organizar a Copa do Mundo, vai organizar as Olimpíadas de 2016, vai fazer uma Copa do Mundo exemplar. Se houver protesto, nós vamos assegurar o direito democrático às manifestações, mas vamos assegurar também o direito da população de ter o evento com o qual o Brasil assume um compromisso, que é a Copa do Mundo, ou seja, como fizemos na Copa das Confederações. As manifestações aconteceram, mas os jogos aconteceram, a Copa terminou de forma muito organizada, o Brasil foi campeão, que tornou ainda melhor no resultado, e assim nós vamos fazer na Copa do Mundo, ou seja, estamos preparando todos os aspectos da Copa, não apenas a entrega dos 6 estádios que restam, a segurança pública, a mobilidade urbana, as telecomunicações, tudo isso como parte não apenas de um grande evento, mas também da construção do legado que ficará para o Brasil depois da Copa de 2014. Ministro Aldo, vamos agora conversar com Marcos Paulo Lima, do blog Drible de Corpo, aqui de Brasília. Olá, Marcos Paulo. Olá, bom dia, ministro. Vou fazer 3 perguntas. A primeira é relativa à eleição da CBF. Qual é o seu posicionamento em relação à eleição da Confederação Brasileira de Futebol, que por enquanto tem 2 candidatos, o Marco Polo Del Nero, de um lado, e o André Sanches, do outro? Eu queria saber também a respeito, o seu posicionamento a respeito da criação de uma Liga Nacional de Futebol, nos moldes da Bundesliga, da Ligue 1, da França, se o senhor é favorável a isso. E se o senhor também é favorável à unificação do calendário do futebol brasileiro ao europeu. Obrigado. Em relação à eleição, eu não acompanho, não sei quais são as candidaturas oficiais. Ouço falar que há uma candidatura do Dr. Marco Paulo Del Nero, que é o presidente da Federação Paulista, e o presidente, o ex-presidente do Corinthians, que é o André Sanches, né? Se essas duas candidaturas estão postas ou se vai surgir uma terceira, eu não tenho informação. Acho que ainda se quer abrir o período de registro oficial de candidaturas. Essas seriam pré-candidaturas. O governo não interfere. Nós temos com a CBF um trabalho de cooperação na preparação da Copa de 2014, já que ela preside o comitê organizador local. Nós não pretendemos interferir nessa eleição. Quanto ao calendário do futebol brasileiro, nós conversamos com a CBF sobre isso, né? Há queixa de uma parte dos clubes que tem um subcalendário, ou seja, jogam 3 meses por ano e passam 9 meses sem ter uma atividade que remunere os clubes, portanto, permite o pagamento dos salários dos jogadores. E há uma queixa de uma outra parte dos clubes que é de um calendário acima das possibilidades dos clubes
que gera muitos jogos além daqueles que são a média da Europa, que expõe os jogadores a lesões, por um esforço muito maior do que aquilo que seria permitido. Há outros que querem uma folga no calendário para fazer pré-temporadas, excursões ao exterior. Agora houve uma excursão recente do São Paulo e do Santos para jogos amistosos, com suspensão dos respectivos jogos no Campeonato Brasileiro aqui. Então há toda essa discussão, e o governo tem interesse em participar da discussão e racionalizar o nosso calendário para que ele torne a vida econômica e a exposição da marca dos nossos clubes uma coisa mais competitiva em relação aos clubes europeus. A terceira pergunta foi relacionada com... Você pode repetir, Marcos? A criação de uma liga, nos modos do que... Eu sou favorável à criação de uma liga. Onde houve a criação da liga, é o caso da Inglaterra, da Alemanha, da Espanha, da Itália, dos Estados Unidos, entre outros exemplos, houve um aproveitamento muito melhor por parte dos clubes, das potencialidades das marcas dos clubes, dos torneios que eles disputam. Então eu acho que os clubes brasileiros deveriam organizar de fato a liga, deveriam lutar melhor pelos seus interesses. A CBF cumpre o seu papel principalmente em relação à regulamentação da atividade do futebol, cuida da seleção brasileira, e os clubes deveriam cuidar melhor dos seus interesses econômicos, do seu calendário, não só nacional, mas os clubes que participam da Libertadores da América. Houve queixas em relação à organização, à qualidade dos estádios, à premiação da Libertadores, e acho que uma liga dos nossos clubes ajudaria a defender e a projetar melhor os interesses dos clubes brasileiros no Brasil e fora do Brasil. Ministro, vamos a uma pergunta do Twitter. Regina Salomão, de Juiz de Fora, Minas Gerais, pergunta: como estão os aeroportos para a Copa, ministro? Tudo em cima e na previsão? Ela está dizendo que está torcendo demais para ser tudo um sucesso. Olha, nós temos projetada para a Copa de 2014 quase que o dobro da capacidade dos aeroportos brasileiros quando comparamos com a demanda projetada para o mesmo período. Ou seja, não haverá problema na capacidade dos nossos aeroportos. O que nós tentamos aperfeiçoar com o ministro Moreira Franco, empenhado nesse trabalho, é a qualidade do serviço dos aeroportos, a operação aeroportuária, ou seja, o tempo que o passageiro leva para ter disponível a sua bagagem, o tempo que ele leva entre a entrada no aeroporto e a chegada ao avião, ou entre a saída do avião e a saída do aeroporto. Essa operação, a qualidade e a higiene dos equipamentos dos aeroportos, superlotação de banheiros, ainda é uma realidade em alguns aeroportos que não é desejável. Tudo isso nós cuidamos para que em 2014, além da capacidade, nós tenhamos também uma operação de melhor qualidade do que a que temos hoje. Voltamos para a conversa com os blogueiros. Pedro Galindo, do blog Doentes por Futebol de Recife, você tem outra pergunta? Tenho sim, Kátia. Eu não sei se o ministro lembra, mas a gente teve reunido a... Em São Paulo, isso há um mês e meio atrás. Se faz um mês ou dois, acho que politicamente parece que faz um século, né? Tanta coisa aconteceu já nesse tempo, teve essas manifestações e tal. Eu estou lembrando assim, daquela declaração que o secretário-geral da FIFA, Jerome Valk, ele declarou que excesso de democracia era ruim para realizar uma Copa do Mundo. Então eu queria saber a sua opinião, ministro. Se você acha, onde é que você acha que ele experimentou um maior excesso de democracia? Se foi nos entraves burocráticos para realizar a Copa do Mundo, ou se nas manifestações de rua? Olha, as manifestações no Brasil, elas têm tradição. Desde a noite das garrafadas, do tempo do Dom Pedro I, até essas manifestações de rua recentemente, o Brasil sempre foi um país onde as ruas falaram, ora, de forma pacífica e até de forma violenta.
quando fala de forma violenta, que a manifestação tenta se sobrepor à ordem democrática do país, naturalmente isso tem que ser enfrentado, porque as manifestações não são compatíveis com a democracia. Quando as manifestações tratam apenas de direitos da população ou de protestos contra serviços públicos, aí a própria polícia tem a obrigação de oferecer proteção e segurança aos manifestantes. Eu fiz muita manifestação no Brasil inteiro, eu fiz passeata em tudo quanto é lugar. Eu era dirigente da UNE. Em poucas capitais do Brasil eu não fiz manifestação em passeata. Agora as minhas manifestações, certo? Era na época da ditadura, de um governo militar. Nunca escondi a cara para ninguém. Nunca fui mascarado com uma manifestação. Nunca depredei, nunca quebrei, nunca assaltei, nunca roubei. Então, manifestação que vai para a rua para quebrar, como houve aqui no Itamaraty, ou para quebrar loja, para roubar, isso não é manifestação democrática. Isso aí a população, naturalmente, sabe que não é manifestação em defesa da democracia, nem de reivindicação de vida. Agora, manifestação que vai para a rua para defender a melhoria da saúde, da educação, do transporte, da segurança, ou outra reivindicação qualquer, é parte da democracia. E acha que a população sabe distinguir as duas coisas. E o Brasil vai fazer Copa do Mundo, vai fazer Olimpíada dentro do sistema democrático. Ou seja, permitindo que a população proteste dentro da Constituição, o que é legítimo, né, que a nossa juventude vá para a rua e se manifeste, os trabalhadores, mas ao mesmo tempo tendo clareza de que isso não pode ultrapassar a ordem democrática da sociedade do país. Ou seja, na democracia, você pode protestar, é isso o que as ditaduras não permitiam, mas, ao mesmo tempo, né, você tem que preservar o interesse público e o patrimônio público e privado. Não tem sentido você sair quebrando tudo por aí afora. E acho que na Copa do Mundo e nas Olimpíadas será esse o nosso espírito, ou seja, de conviver com a democracia e com a ordem democrática ao mesmo tempo. Ministro, vamos agora a mais uma pergunta do Twitter, é Juarez Matos, que pergunta que um dos principais legados da Copa seria a melhoria em mobilidade urbana. Há menos de um ano, quase nada está pronto. E aí? Não é verdade, eu não sei onde se buscou essa informação, pelo contrário. Né? Claro que as obras de mobilidade urbana, que são obras do PAC, projetadas para serem executadas independentemente da Copa do Mundo ser realizada no Brasil. Quando o Brasil recebeu a notícia de que sediaria a Copa do Mundo e em seguida as Olimpíadas, as obras de mobilidade urbana, os metrôs, BRTs, VLTs, abertura de novas avenidas, construção de complexos, de viadutos, de alças, de acesso e de integração entre vias diferentes, tudo isso já estava projetado. Projetado para todas as nossas metrópoles, de Manaus a Porto Alegre. E nós já estudaremos muitas dessas obras. Eu lembro que em dezembro de 2011, eu fui a Belo Horizonte para a inauguração com o governador Antônio Anastasia e o prefeito de Belo Horizonte do complexo viário que recebeu o nome do ministro, do ex-presidente, ex-vice-presidente José Alencar, que é a alça de acesso que dá no Mineirão e que integra vias de Belo Horizonte para o Mineirão. Isso foi em dezembro de 2011. Outras obras estão sendo construídas. O corredor Mário Andreasa, que liga a base agrícola da Cuiabá, está sendo construído. Essas obras, naturalmente, serão entregues. Se não foram entregues agora, serão entregues até a Copa da Copa do Mundo de 2014. E se não forem entregues até a Copa do Mundo de 2014, serão entregues depois, mas serão entregues do mesmo jeito, porque não são obras para a Copa. Elas estão sendo antecipadas para a Copa, mas são obras para a cidade. E além do mais, é o seguinte, eu acho que não podem ser tidas como despesa com a Copa, é despesa com a mobilidade urbana, porque com Copa ou sem Copa, essa despesa seria feita, porque seria
para melhorar o tráfego nessas cidades do Brasil. Ministro, vamos falar de novo com Priscila Andrade, do Donas da Bola, lá de Porto Alegre. Oi, Priscila, mais uma pergunta? Vamos lá. Eu vou fazer um confronto entre o ministro e o cidadão. Na Copa das Confederações, o que mais agradou ao ministro e o que mais deixou satisfeito o cidadão Aldo Ribeiro? E eu transfiro essa pergunta também para a Copa do Mundo. O que te deixa, ministro, mais preocupado com a realização da Copa do Mundo e o que o cidadão Aldo Ribeiro se preocupa hoje também? Olha, o que me deixou assim mais contente foi o fato de termos realizado a Copa das Confederações com um elevado grau de eficiência no serviço de transporte, na entrega dos estádios, na segurança pública, que não foi uma operação simples, porque essa Copa foi realizada em meio a manifestações, algumas como as maiores da história dessas cidades, como foi o caso de Belo Horizonte, que eu acompanhei de perto com o governador de Minas, Antônio Anastasias, e nós conseguimos realizar todas essas manifestações ao mesmo tempo em que os jogos eram realizados. Nenhuma delegação deixou de chegar ou de sair do aeroporto ou do hotel. Não houve nenhuma vítima fatal por conta desses eventos, né? Mesmo quando houve confronto entre polícia e manifestantes, isso aconteceu se preservando a manifestação, mas se preservando também a realização dos eventos. Eu acho que nós conseguimos alcançar um êxito importante na Copa das Confederações. O que me deixou mais satisfeito foi o teste da segurança pública, ou seja, nós conseguimos garantir a segurança dos manifestantes, a segurança dos turistas, das delegações. Isso foi uma prova importante e, para isso acontecer, nós dependemos dos investimentos realizados pelo governo federal na segurança pública, nos centros de comando e controle, nos equipamentos que foram entregues aos governos estaduais. E o que é que nós precisamos melhorar? Eu acho que são os prazos, o cumprimento do calendário, porque se nós tivéssemos realizado os eventos, testes, todos os estádios, como queríamos realizar, no que dependíamos da entrega antecipada ou dentro do prazo dos estádios, que não foi possível com todos, nós teríamos evitado alguns dos contratempos que enfrentamos. Então, a lição que tiramos é o seguinte: vamos fazer o esforço para cumprir os prazos, para que todos os testes sejam realizados, para que a operação de todas as áreas ligadas à Copa do Mundo sejam executadas com eficiência, para conforto e segurança da população e dos turistas. Infelizmente, o nosso tempo chegou ao final. Ministro Aldo, muito obrigada pela participação nessa edição especial do Bom Dia, Ministro. Pedro Galindo, Priscila Andrade, Marcos Paulo Lima, também agradecemos a colaboração de vocês e a todos que acompanharam e enviaram perguntas pelas redes sociais. Meu muito obrigada e até a próxima edição. Um ótimo dia. Muito obrigado, Kátia. Obrigada. Muito obrigado aos nossos queridos e queridos blogueiros. E até breve. Muito obrigada a todos. Obrigada, e até a próxima. Gente. Beijo. Um abraço.